Bom dia, Cailane, bom dia, Lívia, bom dia, Isabelle, bom dia, Yuri, bom dia, Lohan, bom dia, Caroline, bom dia, Luiz, bom dia, João. Nossa, muita gente, meu Deus, que isso? Tô até perdido. Bom dia, Rodrigo, tudo bem? Saudades, cara, como é que você tá? Bom dia, professor. Opa, tudo bem, Bruna? Como é que você tá? Tudo bem? Tudo, e com você? Tô bem, podia estar melhor, né, com essa pandemia, né? Mas tá tudo bem. E aí, animados pro carnaval? Vamos curtir o carnaval dentro de casa? Em segundo ano. Bom dia, professor. Bom dia, tudo bem, Thiago? Tranquilão, senhor. Tudo bem, obrigado. E o bebê, como é que tá o moleque lá? Tá bem, professor. Vem pra casa hoje. Ué, o bebê já nasceu, Thiago? É seu. Ué, o bebê nasceu quando, gente? Foi ontem de ontem, quarta-feira. Ah, parabéns, papai. Obrigado, professor. Ai, que vontade de meter a porrada, Thiago. Que vontade de você se enganar, cara. Mas agora fazer o quê, né? Agora a gente tem que amar o bebê, né, Thiago? Claro. Ah, aqui, ó. É o quê? Ai, gente, só vocês mesmos, sabe? Deixa eu ver aqui, né? Presentinho de Deus. É. É, só que eu acho que vocês são precoces para algumas coisas, sabe? Eu acho que vocês são rápidos demais. Acho que vocês adiantam a vida. Vamos lá, bom dia, Cailane. Como é que você está, minha flor? Saudade de você. Gostei da foto, hein? Tô bem, professor. E o senhor? Obrigado. Tô bem, obrigado. Rodrigão, bom dia, cara. Saudade de você também. Isabelle Luiz, bom dia. Bianca, bom dia. Lívia, bom dia. Nossa, bacana isso aqui, hein? Presentinho de Deus. É mole. É a vida, né? Deixa eu ver quem está aqui, como falei. Bom dia, Bruno. Bom dia, Guilherme. Bom dia, Lívia. Já foi, né? Bom dia, Yuri. Bruno, já falei. Caroline também. João, Lohan, Vinícius, não lembro do Vinícius, gente. Vinícius, é aluno novo? Eu sou novo, professor. Ah, bem, Vinícius, seja bem-vindo. Meu nome é Ronaldo, Obrigado, professor. eu sou seu professor de um monte de coisa, né? Hoje eu sou seu professor de gramática, segundo eu sou de interpretação, de redação. Bom dia, Luiz, tudo bem? Luiz, cadê teu irmão, Luiz? Bom dia, Bianca, Kathleen, Paulo, bom dia, Paulo. Guilherme W. Silva. Ah, tá. Ah, Guilherme, ah, tá. W. Silva, parece que é nome de agente da FBI. Bom dia, Ju. E João Pedro, fala pro João me visitar, hein, Juliana? Ok, professor. Saudades daquela criatura. Gente, olha só, eu vou pegar, vou fazer uma revisão com vocês de sintaxe, né? Já que nós estamos em gramática, nós vamos falar em sintaxe. Primeira coisa, eu não quero aluno meu falando sintaxe. Eu já falei isso algumas vezes, né? Alguns alunos meus sabem sobre isso. A palavra se escreve, é gramática, né? Nós vamos estudar gramática agora. Algumas pessoas dizem que é sintaxe, e não é sintaxe, é sintaxe. O X aqui nesse caso, eu mandei só para o Cauã. O sintaxe aqui tem som de SS, né? Então, no caso, é sintaxe. Nós vamos fazer onde nós temos os termos essenciais e nós temos os termos acessórios, né? Então, nós vamos começar, gente, com a parte bem simples, que é o sujeito, né? Vocês só... Deixa eu só viver uma aula aqui. Que eu acho que a aula não gravou. A gente acha que eu perdi a aula do primeiro ano. Oh, meu Deus do céu!
tanto cuidado para a aula, eu acho que perdi a aula. Calma aí, deixa eu ir aqui no tal do Zoom. Zoom, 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 capoeira matar um. Redação, primeiro ano. Redação, primeiro ano. Ah, tá aqui, gente. Não perdi a aula. Graças a Deus. Uma aula que um professor perde, sei lá, o professor é cancelado. Palavra da moda, né? Cancelado. Então, vocês só me deem. Gente, vocês só me deem, sei lá, 30 segundos, um minuto, para eu jogar isso aqui na Agenda Edu, que é tanta aula, que aí eu fico perdido, aí eu já não sei mais o que é o quê. Eu não sei qual foi o tema que eu ensinei naquele dia. Foi 900? Isso aqui é 901, gente. De aula 901 já foi. Ah, tá. Agora é a outra. Tá, desculpem. Agora é primeiro ano. Não, vocês são segundo. Eu estou me referindo a vocês. Estou me referindo à outra turma. Primeiro ano. Como 1001, 1001. Ô, gente, eu estou viciado num tal de Barões da Pisadinha. Vocês estão? Sim, Caraca, é todo muito bom. mundo. Gente, eu nunca pensei Tô na apaixonada em Barões da Pisadinha, Eu Ronaldo. nunca pensei na minha vida. Ah, gente, eu trabalhei com nono ano. Eu estava dando escritura e formação das palavras, né? E aí, adivinha o que que eu coloquei? Como neologismo. Uma música, uma palavra de uma música dos Barões da Pisadinha. Alguém imagina? Não, já vi que vocês não imaginam. É aquela assim, tá roxeda, tô nem Meu Deus, eu acabei de pensar nela. Então, eu tava perguntando para eles o que que seria roxeda dentro de um contexto, né? E tem várias explicações sobre esse fenômeno Barões da Pisadinha, né? Deixa eu jogar aqui, gente, senão eu vou me perder. Eu me conheço. Uma videoaula foi redação. Ele caiu. Turma nenhuma. Já vou, né? Porque tem o CMR, sua CAP. Só mais um minuto, tá, gente? Estou acabando aqui. Vocês podem achar que eu estou enrolando vocês, mas não é isso, não. É porque eu tenho que colocar essa aula aqui, porque senão é Professor horrível. não quer dar aula, professor Eu pode não falar, quero dar professor. aula, imagina, não quero dar aula. Não quero dar aula. Pô, que forma de dar aula esquisita, né, gente? Eu ficar sentado aqui. Colocar vocês, né? Essa hora, esse tempo, a gente já está deitado, né? Vocês devem estar deitados, né? Eu não, estou sentado. Né? São coisa, isso aqui, que luta, isso aqui, socorro, Jesus, Maria e José. Opa, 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 opa. Foi, em nome de Jesus. Bem, gente, então vamos lá, né? Vamos começar, na verdade, o que a gente precisa nesse momento, né? Lohan, ah, vocês escreveram aqui, né? Rocheda, Lívia, Manu, Rocheda, Lohan também, Rocheda. É isso aí, né, gente? Se a gente parar para explicar. Ah, tá todo mundo falando aqui, né? Agora que eu vi. Também, Manu, gosto muita coisa. É porque eu acho que eles escrevem, eles cantam de uma maneira simples, né, gente? O que que acontece? O vocabulário dos Barões da Pisadinha é um vocabulário simples, informal. Muita gente já passou por aquela situação, né? Ou então muita gente se identifica com aquela situação e o ritmo que é contagiante. Então, eu fui estudar, né, gente? O que é rocheda? Primeiro,
Eu li várias pessoas dizendo, tá ouvindo, Isa? Então, várias pessoas falando, tinha gente que falava que Rocheda era uma pessoa, porque eu não, eu já falei uma vez para vocês que o Ceará, as pessoas têm muito preconceito com o Nordeste, né, gente? Vocês estão vendo isso no próprio Big Brother Brasil, né? Que aquela integrante Juliette passou preconceito de xenofobia, né? E aí, gente, é engraçado, engraçado não, é tenebroso, porque assim, eu sempre valorizo tudo, né? Então eu acho que o Nordeste, eu acho não, o Nordeste é rico na questão cultural, né, turma? As pessoas rotulam as outras, né? Falar que a pessoa é Paraíba, isso já me incomoda muito, porque Paraíba é substantivo próprio. E, na verdade, paraibana, que seria o adjetivo, aí as pessoas colocam o paraibano como se não fosse um ser pensante, né? O Nordeste sofre, o nordestino sofre, mas eu acho que o paraibano sofre mais ainda, né? É como se não tivesse médicos na Paraíba, não tivesse engenheiros, advogados, professores, ou pessoas que estudam, gente. E também não precisa estudar para você respeitar e valorizar alguém, né? Quer dizer que você só vai respeitar e valorizar alguém que tem uma faculdade? Por favor, né? Mais empatia, Brasil, mais amor, né? E aí, turma, o Ceará é um estado do Nordeste que ele criou um próprio dicionário. Lembra disso, o Júlia, Isabelle, Guilherme? E aí, Guilherme, tudo bem? Saudades, hein? Lembra disso, Thiago, que eu falei ano passado? O Ceará, ele criou um dicionário. E aí, turma, eu comecei a ver nessa coisa de Rocheda, só que os Barões da Pisadinha, eles são da Bahia. E na Bahia, essa palavra tem um significado que é diferente do Ceará, que é diferente do Rio Grande do Norte. Gente, eu amo isso, eu amo essa coisa de palavra, de neologismos. E aí, turma, os Barões da Pisadinha, o Rodrigo Barão, que é o vocalista, ele estava dizendo que Rocheda é quando uma pessoa está muito irritada, e a pessoa consegue disfarçar a irritação. Vocês pesquisaram sobre? Vocês já ouviram falar sobre, gente, alguma coisa sobre esse neologismo? Segundo ano. Segundo ano. Paulo Vitor, nunca? Alguém já ouviu falar sobre? Vinícius também não. Por quê, Não, Fê? também não. Júlia também não. Você pode repetir? Eu não entendi. Alguns de vocês já ouviram a significação dessa palavra, rocheda? Não. Ou só foi mesmo na música? Tá na música. Só na música. Então, gente, é exatamente isso, né? Então, o Rodrigo, ele se chamou assim, né? Rodrigo Barão. O outro menino, eu não sei o nome, não. Que toca teclado, eu não sei o nome, não. Eu sei que vocalista, eu já até ouvi o nome dele, mas eu não lembro agora. E o Rodrigo Barão estava dizendo que rocheda é uma palavra que significa que alguém, quando está com muita raiva de alguma coisa, é como se a mulher tivesse com um cara na balada e ela tivesse ficado irritada com alguma coisa, ela vai ao banheiro, quando ela volta, ela disfarça a irritação daquela situação que foi provocada. Essa foi a definição que eu li, a definição que eu li segundo os Barões da Pesadinha. Nem na música, Bruna. É? Pois ouviu lá. Então, gente, hoje nós vamos estudar a sintaxe. Então, olha só, turma, vamos começar com aquela coisa de sujeito. Vamos lembrar o sétimo e oitavo ano aí. Eu tenho que saber bem de sintaxe. Ronaldo, Oi. esse ano a gente vai ver, por exemplo, tudo que a gente já viu, como orações subordinadas, essas coisas todas, ou vai mudar? Não, esse ano vocês vão ver classes gramaticais, vocês vão ver termos acessórios, função sintática. O ensino médio, Paulo, é uma revisão, é uma super revisão fundamental, só que mais aprofundado, porque são questões voltadas para concurso público, para Enem, para vestibulares. Esse ano a gente vai ver sintaxe, né?
termos acessórios, termos essenciais, a subordinação ela não vai cair esse ano. Ela vai cair no terceiro ano. Ah, entendi. Tá? Só um minuto, turma. Deixa eu só abrir aqui. Primeiro ano. Primeiro ano. Primeiro ano. Aí depois eu mudo para o segundo. Né? Primeiro ano, calma aí. Vamos lá, ensino médio. Gente, as pessoas querem, estão me ligando, querem falar comigo essa hora, mole. Eu acho que as pessoas acham que ninguém trabalha, né? Hoje é dia 12. Então, olhem só, turma. A primeira coisa que eu vou falar com vocês é sobre o sujeito. Deixa eu só compartilhar a tela aqui. É sobre o sujeito. Sobre o sujeito. Turma, olha só. Quando eu falo em sujeito, conceito, eu chego para vocês e pergunto assim, segundo ano, o que é sujeito? Dentro de uma função sintática, dentro de uma explicação gramatical. Como vocês iriam me explicar essa definição, essa conceituação? Alguém poderia me explicar, por gentileza? Não? Gente, vocês estão me ouvindo ou vocês realmente estão em silêncio? Dá para ouvir, sim, professor. Dá para ouvir? O sujeito é uma professor, então acho que é minha internet, porque está travando muito para mim. Mas deve ser minha internet, que a luzinha do modem está piscando muito. É. Então tá. Então, olhem só. Entendi, Bruna. Entendi, Juliana. Gente, olha só. Algumas pessoas, né, costumam falar assim, que sujeito é tudo aquilo que pratica a ação. Gente, se a gente parar para analisar esse conceito, em alguns casos realmente acontecerão, mas em outros não. Olha só, se eu chegar e falar assim, Tiago foi à feira. Aí eu falo assim, quem foi à feira? Tiago. Ou seja, Tiago praticou a ação de ir à feira. Mas se eu chegar e falar assim para vocês, segundo ano, a casa está suja. Se eu falar que sujeito é aquele que pratica a ação e eu dar o exemplo que a casa está suja, então eu vou entender que a casa se sujou, gente. A casa chegou e falou assim, olha, eu não quero mais ficar limpa, eu vou me sujar toda. Não. Essa explicação não tem sentido, tem, Ju? Tem, Juliana Scalessi? Essa não tem sentido. Não. Então, o sujeito, na verdade, Isabelle, você está me ouvindo? O sujeito, na verdade, é tudo aquilo que nós podemos declarar. Então, o sujeito, na verdade, a definição é algo que pode declarar. Algo que se pode declarar. O Vinícius, você gostava de português? Você gosta de português, Vinícius? Um pouco. Tá, um pouco. Eu já vi que ele não curte. Já vi que ele é da galera da matemática. O, gente, qual foi o outro meu aluno, que é novo, que eu esqueci o nome? A geografia, professor. Geografia, bacana. Geografia é bom.
Eu gostava também. Qual é o outro aluno, gente, que estava aqui? Que é novo? Saiu da sala? Então, olhem só, gente. O primeiro sujeito que eu tenho na classificação é o sujeito simples. Eu tenho o sujeito simples. Alguém sabe me dizer qual seria a classificação de um sujeito simples? Hein, turma? O que seria o sujeito simples? Seria o sujeito que está no singular? Não. Eu posso pensar um outro. Eu acho que não tem... Que não tem, não tem, acho que esse é o nome... Ronaldo, o sujeito simples não é o que tem só um núcleo? Isso. Sujeito simples é quando só tem um núcleo. É aquele, exatamente, Paulo. É aquele que possui um núcleo. Tá, gente, sujeito simples é aquele que possui um núcleo. Então, olha só, turma. Se o sujeito simples... é aquele que possui um núcleo. Eu agora tenho que saber o que é núcleo, como que eu acho o núcleo do sujeito. Né? Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que colocar classes gramaticais, que formam núcleos de sujeito. Formam núcleos do sujeito. Bem, turma, primeira coisa, para eu saber o que é núcleo do sujeito, eu tenho que saber quais são as classes gramaticais que formam núcleos do sujeito. Então, no caso, as classes gramaticais que formam núcleos do sujeito são a primeira. Opa. A primeira é o substantivo. A segunda, palavra substantivada. E a terceira, turma, é o pronome pessoal do caso reto. Aí eu tenho que lembrar quais são os pronomes pessoais do caso reto. Vocês lembram? É o eu, tu, ele, barra, ela, nós, vós, eles, barra, elas. Bem, turma, agora nós vamos destrinchar o que seria isso aqui, né? Então, eu tenho o substantivo, eu tenho a palavra substantivada e eu tenho o pronome pessoal do caso reto. Então, olhem só, turma. Ok. Eu chego e falo assim, olha só. Vamos no substantivo, né? Aí eu pego e falo assim para vocês. Ronaldo... Ronaldo é o meu professor de língua portuguesa.
portuguesa. Gente, quem é o meu professor de língua portuguesa? Ronaldo. Isso aí. Então, Ronaldo é o meu sujeito. Certo? Ronaldo é o meu sujeito. O que sobrava é o predicado. Então, aqui eu tenho um núcleo só, que é o Ronaldo, e é substantivo. Então, aqui eu tenho um núcleo só e vai ser sujeito simples. Alguém lembra o que é palavra substantivada? Não. Palavra substantivada, gente, é toda palavra em língua portuguesa, em qualquer classe gramatical, que eu coloco o artigo antes. Então, exemplo, a palavra jantar. A palavra jantar, todo mundo sabe que é um verbo. Eu chego e falo assim, eu jantei, tu jantais, ele janta, nós jantamos, vai jantar. Não, eu jantei, tu jantaste, ele jantou, nós jantamos, vai jantasteis, eles jantaram. Verbo. Se eu chegar para vocês e falar assim, ó, o jantar foi maravilhoso. Se, quando eu falo, gente, que o jantar foi maravilhoso, o que vocês estão percebendo aqui? Que eu estou colocando o artigo definido o, vocês estão vendo? Antes, eu estou colocando o artigo definido o antes do jantar, que é verbo. Então, aqui, a minha palavra jantar se substantivou. Alguns professores vão chamar esse processo de substantivação. Substantivação, gente, é quando eu coloco o artigo antes de qualquer palavra em português. Tá? A minha palavra vai se substantivar. Olha só, se eu chegar para vocês e falar assim, cinco meninas vieram aqui. Quando eu falo, gente, que cinco meninas vieram aqui, todos vocês sabem que cinco, qual é a classe gramatical de cinco, turma? Numeral. Cinco é um numeral. Se eu colocar um artigo antes desse numeral cinco, ó, as cinco meninas vieram aqui. Esse as, turma, é um artigo definido. Eu estou colocando esse artigo, está percebendo, Júlia? Antes do numeral. A partir do momento que eu coloque este artigo antes do numeral, a minha palavra vai se substantivar. Está vendo o que, turma? Substantivação. Ó, bonito. Chegou. Todo mundo sabe, gente, que bonito é um adjetivo. Que eu estou caracterizando alguém, certo? Aí eu chego para vocês e falo assim, ó, o bonito chegou. Eu coloquei o artigo antes do bonito, que é um adjetivo. Certo, turma? Então, significa... O que, que significa? Significa que o meu... que a minha palavra se substantivou. Alguma dúvida até aqui? Então, aqui a palavra substantivada. Tudo bem, gente? Ronaldo, mas, tipo, precisa vir necessariamente na frente
a palavra, tipo, começar? Não no início da frase. Pode também ser no meio da frase, Paulo. Porque o artigo, ele pode transitar pela frase. Ele pode estar no predicado, ele pode estar no sujeito. Entendi. Entendeu? Mas eu estou colocando no início, por quê, Paulo? Porque nós estamos vendo sujeito simples. E o sujeito geralmente é no início, não necessariamente. Porque o sujeito ele pode estar deslocado, né? Então ele pode estar no meio, ele pode estar intercalado, ele pode estar no final. No caso, o próprio sujeito é o sujeito composto. Sujeito composto, a gente vai perceber isso. Agora, voltando aqui, eu tenho o pronome pessoal do caso reto. Então, eu chego, gente, falo assim para vocês, ó. Eu chego para vocês e falo assim. Eu fui à escola. Olha só, turma. Quem foi à escola? Eu fui à escola. Eu. Quem foi à escola? Eu. Eu é pronome pessoal do caso reto. Então, vai ser núcleo do sujeito. Fala, Luiz Guilherme. Ok. Não? Então, toma um remédio, né? Descansa um pouquinho. Ok, Luiz. Então, quem foi à escola? Eu, né? Nada, Luiz, me desculpa, não. Melhoras. Eu fui à escola. Quem foi à escola? Eu. Então, é pronome pessoal do caso reto. Agora, turma, olha só, uma explicaçãozinha aqui para vocês. Eu pergunto e falo assim, Isabelle, para que serve este livro? Eu faço a pergunta para a Isabelle, gente. Aí a Isabelle fala assim para mim. A Isabelle me responde assim. Para mim estudar. Olha só, gente. Para mim estudar. Essa construção diante do registro formal está correto, gente? Não. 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 Não está correto. Me não conjuga verbo. Isso aí. Aí a Júlia acabou de falar para mim assim, mim não conjuga verbo. Ok. Aí alguém chega e fala assim, ah, professor, quem fala mim é índio. A Júlia acabou de falar assim, mim não conjuga verbo. Exatamente isso. Mim é pronome oblíquo. Então, qual seria a explicação quando alguém tem esse desvio sintático? Mim é pronome oblíquo. Pronome oblíquo não se conjuga verbo. O que se conjuga os verbos são os pronomes pessoais do caso reto, que eu coloquei aqui em cima. Eu, tu, ele, ela, nós, vós, eles, elas. E para ser núcleo de sujeito, só pode ser pronome reto. Então, Brasil. Alô, Brasil. Em que câmera que eu estou? Ah, essa é a única, esqueci. Então, Brasil, não conjuguem verbos usando o pronome oblíquo. Pelo amor de Deus, tá? Fica a dica. Alguma dúvida até aqui, turma? Oi? Então tá. Eu vou encerrar aqui que eu vou beber uma água. E nós já voltamos para a próxima aula. Eu quero todo mundo aqui de novo, hein? Tchau, até daqui a pouquinho.